Olá, alunos! Sou a professora Sheila Rodrigues, do componente de Língua Portuguesa. Vamos conhecer o que nós temos no nosso objeto de conhecimento? Vamos lá! Nosso objeto de conhecimento é a aula de número 44, e o objeto de conhecimento é estilo, detalhamento, sintaxe, concordância nominal e verbal. Muito bem, turmas, então vamos começar a nossa aula sobre concordância verbal. Muito bem, turmas. Então, hoje nós iremos estudar sobre a concordância verbal. Então, o que é a concordância verbal? Concordância entre o sujeito e o verbo. O verbo é o centro, né, ali, da, desse, desse tipo de concordância, né? Vocês estudaram aí com o professor Mário sobre a concordância nominal, que tem a ver com os nomes, né, substantivo, advérbio, é, adjetivo. E agora vocês vão estudar a concordância do verbo. Então vamos ver aí a, os primeiros conceitos né concordância verbal ela pode ter aí três formas a primeira forma ideológica né concordância ideológica realizada com o núcleo do sujeito então a gente pode observar que essa concordância ideológica ela tem a ver com a ideia que o, a, a, a oração está passando então, por exemplo, se eu digo assim, a maioria das pessoas conversa demais, então observe que eu tenho é, o sujeito aqui, né? A maioria das pessoas é o sujeito da oração. E aqui está o verbo, né? Então, essa concordância, ela pode ser feita com a palavra maioria, né? Que é um partitivo que indica é, uma parte, né? Uma parte das pessoas, ou seja, a maioria das pessoas. Então, o verbo pode concordar com essa palavra. Então, a gente chama de concordância ideológica. É a ideia que está se passando na, na frase, na oração. Porém, é, eu posso também fazer a concordância com a palavra pessoas, né? Que está no plural. Como ele está mais próximo do verbo, né? Então, é, essa concordância vai ser por atração. Né? As gramáticas colocam como sendo uma concordância por atração, ou seja, a, a palavra pessoas está mais próxima do verbo, então o verbo vai para o plural, concordando com a palavra pessoas, ok? Seguindo, nós temos a concordância ideológica, que também tem a ver com a ideia que está se passando no, no texto, na oração. Então, como é que a gente pode fazer essa concordância? É, no exemplo... É, a gente tem um exemplo, olha, sua santidade está preocupado com o mundo. Então a gente pode observar que sua santidade é um pronome de tratamento usado para quem? Para o Papa, né? O Papa é uma, uma representante maior, né? Da religião católica, né? E geralmente ele é representado por um homem, né? É um homem que representa é, esse, é, essa pessoa aí, esse, essa entidade, né? Então, é, como ele é do sexo masculino, o, o verbo aqui está no singular, né? E a questão do preocupado aqui é um adjetivo, né? Então aqui nós temos essa concordância ideológica com relação à a, a, a questão do, do Papa, né? da entidade, e então o, aqui o adjetivo vai concordar com a palavra santidade, que é o pronome de tratamento, certo? É claro que na se a gente fosse fazer um outro exemplo utilizando um verbo, a gente também poderia fazer a concordância verbal adequada ao contexto né, da ideia que está se passando no texto. Certo? Seguindo agora para a regra geral da concordância verbal. Né, então, por que, que é geral? Porque, no caso, ele vai concordar o verbo, né, que é o centro dessa concordância, ele pode concordar em número, né, que é o singular ou plural. Singular significa apenas um, e plural se for mais de um, né? E a pessoa? Pessoa, primeira, eu. Segunda, tu. Terceira, ele, do singular. Ou nós, vós, eles, no plural. Com quem que ele vai concordar? Com o sujeito da frase ou da oração. Então, como vocês podem ver no exemplo, ele é meu irmão. Ele é o pronome... E, ao mesmo tempo, ele é o sujeito da oração. E, como é singular, o verbo vai ficar no singular também. Tá? Se estiver no plural, como vocês podem observar aqui, ó, pronome, ele, está na terceira pessoa do plural, o verbo vai concordar com esse pronome que está no plural. E aqui eu falei, né, está no singular, primeira pessoa do singular, o verbo vai. Concordar com este pronome. Então, essa é a regra básica né, do, da concordância do verbo. Vamos ver outros exemplos. Agora a concordância com o sujeito simples da oração. O verbo concordará com ele em número e pessoa. O que significa número? Singular, plural. Singular significa só um. Plural mais de um. Pessoa. As pessoas do discurso, né? Eu, tu, ele, nós, vós, eles, eu tu, ele aqui no singular, ele ou ela, né? Ou no plural, e nós, vós, eles ou elas, né? Então, isso aqui a gente precisa prestar bastante atenção, tá, gente? Ou elas, ok? Então, outro exemplo, o artista viajou por várias cidades do interior, observe, o artista, então é o sujeito da oração, certo? Ele só tem um núcleo, apenas um núcleo, tá? No singular, então o verbo vai concordar com ele, ok? Agora, se eu tiver mais de um núcleo no sujeito composto, vejam aí, ó, o verbo vai obrigatoriamente para o plural. Então, aqui, ó, sua avareza e seu egoísmo, outro núcleo. Então, aqui nós temos o quê? Sujeito composto. Estamos falando de duas coisas, avareza e egoísmo. Então, o núcleo 1 um, né, e o núcleo 2. Então, eu tenho dois núcleos, tem um sujeito composto. Logo, o verbo fizeram vai para o plural, ok? Perceberam aí a concordância? Então, se eu tenho um sujeito composto, eu tenho mais de um núcleo, o verbo tem que ir para o plural, certo? Se for apenas um núcleo, no caso, o verbo também vai ter que ficar no singular, OK? Se o sujeito vier depois do verbo, concorda com o núcleo mais próximo. Núcleo mais próximo de quem? Do verbo. Ou vai para o plural. Vamos ver então como é que fica a ordem, né? Dessa oração. Vamos ver aí, ó. Ainda reinavam ou reinava a confusão e a tristeza. Então, observe que aqui é, a gente nota que essa oração ela está trocada, né? O verbo está iniciando aqui, ó. Está no início da, da oração. Por quê? Nós temos orações. Que começa com o sujeito, né? E aqui, no caso, a oração está começando com o verbo. Então, ele pode ficar no singular ou no plural. Reinava ou reinavam, tá? Só, isso só vai acontecer se o verbo, que está aqui, ó, reinava, começar a oração, tá? Porque ele está invertido, certo? Se a gente for colocar na ordem direta. Aí, a concordância muda lá para a regra geral. Ou seja, a confusão e a tristeza são os sujeitos da oração. Confusão e a tristeza, ó. Certo? Então, aí nós temos o quê? Sujeito composto, né? Como a oração está começando com o verbo, observem aí, ó. Aí pode fazer a concordância com um ou com o outro pode ficar reinava uma confusão a tristeza ou reinava a confusão é, em a tristeza aqui no caso eu estaria concordando com a palavra confusão né que é um, um dos núcleos do sujeito certo então somente nesse caso o que o verbo vai pode concordar ficar no plural ou pode ficar no singular tá se o sujeito vier composto por pronomes pessoais Diferentes, o verbo concordará conforme a prioridade gramatical das pessoas. Então, aqui a gente está falando de pronomes pessoais. Quais são os pronomes pessoais? Eu, tu, ele, nós, vós, eles. Né? Apesar de que, aqui nesse exemplo, o você, ele é um pronome de tratamento. Porém, como atualmente a gente utiliza muito você como sendo um pronome pessoal aqui no caso a gente vai olhar para esses dois pronomes né e ver por qual pronome é, pessoal no caso no, no plural né eu e você é o que é o resultado de nós né nós somos pessoas responsáveis então o verbo vai para o plural ok Outro exemplo, tu e ela estáis ou estu, estudais, aliás, estudais ou estudam. Observem que aqui, tu e ela, a gente vai olhar para o pronome, o pronome pessoal, voz, né? Tu e ela resulta em vós vós estudais. Segunda pessoa do plural, certo? Lembrando que essa. Essa forma, né? Atualmente a gente quase não utiliza. Digamos que ela está meio em desuso, né? O que a gente utiliza muito é o estudam, né? Que aí no caso seriam elas, né? Elas estudam. Tu e ela. Resultaria em elas. Então, essa é a forma mais, mais usual que a gente pratica atualmente, tá? É, outros exemplos agora. Vamos ver. Vamos ver outros exemplos. Vejam aí, olha, concordância verbal com, prono, com verbos impessoais. Que verbos, que verbos são esses? São verbos que eles não mudam, né? Eles não variam. Né? O verbo sempre ficará de acordo com a terceira pessoa do singular. Ou seja, ele não vai para o plural. Uma vez que não existe sujeito, por isso que ele é chamado impessoal, porque não tem sujeito para esse tipo de esses tipos de verbos. É, então nós temos o verbo haver. Havia pessoas, houve problemas, faz dois dias, já amanheceu. Então observe que aqui que é o verbo haver, né? Está aqui, geralmente ele é um verbo que não vai flexionar, né? Ele não vai para o plural, ele fica no singular. O verbo fazer, com sentido de tempo decorrido. Né? E o verbo amanhecer também, né? indicando o fenômeno da natureza. Então, esses verbos, né? eles não mudam. Vejam bem aqui, ó. o verbo haver, com sentido de existir. Né? Existia, existiam três pessoas esperando na fila. Se a gente puder fazer essa substituição pelo verbo existir, tranquilo ele não muda ele continua na terceira pessoa do singular mesmo que após o verbo venham né aí palavras é, expressas no plural como vocês podem ver três pessoas significa mais de uma né só que o que o que vai estar tá predominando aqui é o verbo haver que está tendo um sentido de existir ou seja existiam três pessoas esperando na fila Ok? Faz 10 anos que não te vejo. Olha, o verbo faz indicando tempo decorrido. Então, observe que aí ele não está não tá tendo um sentido de ação. Ele está indicando o um tempo que já passou aqui, ó. A expressão 10 anos. Certo? Então, aqui, o sentido desse verbo está no sentido de tempo decorrido, né? Agora, se eu usar o verbo fazer em um outro contexto, ele pode se transformar em um verbo de ação. Então, eu posso dizer assim: vou fazer um. Eu fiz um bolo, por exemplo, né? Se eu disser assim: eu fiz um bolo. Agora, preste atenção que agora o verbo mudou. Ele está com um verbo de ação, né? É diferente de, da frase. De, de eu disser assim, faz dez anos que não te vejo, faz um ano que não te vejo, então observe que aqui o contexto dessa frase, dessa oração, é outro em relação a esse verbo fazer aqui em outro contexto que ele vai ter um outro sentido, ele vai ter um, um sentido de ação. E aqui não, o verbo faz dez anos de, tem, indica tempo decorrido, ok? Aqui onde trabalho, chove todos os dias. Ó, verbos que indicam fenômenos da natureza. Né? Então, aqui, o que, que, que acontece? O verbo não vai para o plural, ele fica no singular. Tanto o verbo chover, trovejar, relampejar, né? nesse contexto, ele não vai para o plural, certo? Então, esses são chamados verbos impessoais. Seja ele não tem sujeito, então ele permanece na terceira pessoa do singular, né? sem fazer nenhum tipo de modificação nele, certo? Observando sempre a questão do sentido. Ok, turmas? Uh, temos também, olha, concordância verbal com expressões não só, mas também tanto quanto. Né? Então, aqui a gente já estudou essas, essas expressões, que, na verdade, não só, mas também são conjunções né? adversativas. Aliás, é, conjunções aditivas. Né? Agora, o tanto e o quanto. São expressões que podem aparecer né, e que elas podem se relacionar e com os sujeitos compostos, né, permitem a concordância do verbo no singular ou no plural. Tá? Então, a gente tem que ter atenção aqui, porque ele pode mudar, né? ele pode ser uma coisa ou outra. Ou seja, ele pode ficar no singular ou ele pode ir para o plural. Então, vamos ver o exemplo. Olha, tanto o rapaz quanto o amigo obtiveram. Ó, oh, verbo no plural, para podendo concordar com os dois núcleos aqui, né? Ou, ou obteve nota máxima na redação do Enem. Então, notem que aqui é um, é um tipo de concordância que é, vai variar tanto no singular como no plural, só quando estiver acompanhado dessas expressões, tá? Se não aparecer essas expressões aqui, significa. A concordância vai, vai o verbo, no caso, vai ter que ficar no plural, né? Para concordar com os dois núcleos, tá? Como está caracterizado por essas expressões, então o verbo pode ficar no plural ou no singular, ok? Concordância verbal com o sujeito composto ligado por a expressão, pela palavrinha ou, né? Indica, pode indicar exclusão ou sinonímia. O verbo fica no singular. Aqui, o verbo singular. Maria ou Joana será representante. Então, a ideia de é, exclusão, né? Uma, ou uma pessoa ou outra. Certo? Então, o verbo fica no singular. É, indicando inclusão ou antonímia, o verbo fica no plural. Observem aqui, ó. Quando indica. Inclusão ou, ou aos antônimos, né? Aqui no caso, amor ou ódio. Observem aqui, né? São ideias contrárias, né? São sentimentos opostos. Então, apareceu ou o verbo fica no plural. Aqui o verbo, ó, verbo no plural, ok? E aqui é o verbo no singular, quando ele indicar é, um sentido de exclusão ou se apresentar um sinônimo. Nesse caso, é o sentido de exclusão, tá? Mais outra, sentido de indicando retificação. O verbo concorda com o número mais próximo. Aliás, com o núcleo. O núcleo mais próximo. Então, observe aí, ó. O aluno ou os alunos cuidarão da exposição. Aqui, o verbo. Tá? O verbo concorda com o núcleo mais próximo. Então, quem é o núcleo mais próximo aqui? Alunos, né? Vai concordar com alunos. Porque está dando ideia de retificação. Ou um aluno apenas, ou vários alunos. Vão cuidar dessa exposição. Ok? A ideia de maioria, né? Concordância verbal com a maioria de. É uma, uma expressão maioria de, ou a maior parte de, né? Ó. Vejam bem. E um nome no plural. Quando o sujeito é representado por expressões como a maioria de, a maior parte de e um nome no plural, o verbo concorda no singular, realçando a, o todo, ou no plural, destacando a ação dos indivíduos. Então, aqui é interessante a gente prestar bastante atenção nessas duas expressões, tá? Para que vocês não se confundam. Por quê? Porque vai ocorrer a concordância de duas formas. Então, a maioria, a maioria dois, né? A palavra maioria de, no caso, que é o que eu mostrei aqui para vocês. É, quer as reformas. Então, observe aqui o verbo quer está concordando com a maioria. né? Porque é uma expressão. A maioria de. No caso, dois aqui por causa da palavra jovem, tá? Dos jovens aqui. De mais o os. Resulta no dói tá? E aí, o que acontece? O que acontece? Pode-se também fazer a concordância com os jovens. Os jovens querem, que é o a palavra que está mais próximo, né, do verbo. Então a concordância por atração, que estão um próximo do outro. E a maioria pode se fazer a concordância porque é uma expressão partitiva, né, indica uma parte. No caso, uma parte dos jovens. OK? Então preste bastante atenção nessa nesse tipo de concordância, certo? Agora o, a concordância verbal com o verbo ser mais o pronome pessoal que. Então esse verbo, o verbo ser, é, ele pode acompanhar aí o pronome pessoal mais um pronome, mais o pronome que. Né? Então o verbo vai concordar com o pronome pessoal, ou seja, aqui o eu, né? Sou eu que executo a obra. Então o pronome eu e o verbo ser aqui que está flexionado, né? Na primeira pessoa do singular. É, seremos nós que executaremos a obra. Então aqui a concordância é normal, né? na terceira pessoa do, na primeira pessoa do plural, no, seremos nós. O que é um, um itemzinho aí que vai ter que acompanhar, ele vai ter que aparecer para poder fazer essa concordância, certo? Ah, temos mais algum outro tipo de concordância com relação às expressões? É muito? É pouco? É mais de? É tanto? É bastante, é mais a determinação de preço, ideia de preço, medida ou quantidade. O verbo, observe bem, ó, o verbo vai ficar no singular. Vamos prestar atenção. Dez reais é quase nada. Então, é uma expressão, ó, é quase nada. Então, dá a ideia de que? De de preço, né? Dez reais aqui, ó. Da ideia de preço. Então, de valor. Então o verbo fica no singular, ó. mesmo que eu tenha mais de uma unidade, né? Dez reais é pouco. Então observe aí. Da ideia de quê? De quantidade, né? É pouco. Então o verbo fica no singular, mesmo que eu tenha mais de uma unidade. Então Lembrando essa questão das expressões. A gente tem que prestar bastante atenção nessas expressões, porque elas é que vão determinar se o verbo vai ficar no singular, certo? Se der ideia de preço, de medida ou de quantidade. Aí nós temos também outro tipo de concordância é, em que o verbo vai concordar com quando indicar hora. Observe aí, ó. Hora, data ou distância. Perceberam? Então, o verbo concorda com o predicativo. Então, observem os exemplos, ó. É, hoje são 15 de fevereiro. Observe que aqui, o que, que eu vou estar vai, vai observando aí? A questão da data, né? Nós temos dias. Né? Temos 15 dias corridos aí, ou seja, eu tenho mais de um dia. Então, o verbo fica no plural, tá? Hoje é 1 de janeiro. Então, observe que, como é o primeiro dia do mês, então a contagem é. O verbo fica no singular. Agora, se eu tiver esta palavrinha aqui, ó. Hoje é dia 15 de janeiro. Observe que vai mudar a concordância. O verbo fica no singular, tá? Mesmo que eu tenha mais de um dia aí do mês, certo? Então, observem bem. Quando aparecer a palavra dia, né? Antes do verbo aí, não vai para o plural. Ele fica no singular, tá? E temos também. A concordância com alguns nomes próprios locativos, da ideia de local, ou intitulativos, né? que forem instituições. No caso aqui, eu trouxe exemplos para vocês só de é, nomes próprios de locais, né? Então, observe: olha, se precedidos de artigo no plural, o verbo irá para o plural. É, não sendo assim, irá para o singular. Então, vamos prestar atenção nas palavras, nos nomes próprios, locativos, da ideia de local, de lugar, de país, né? Aqui no caso, os Estados Unidos reforçam as suas bases. Observe que é, o nome próprio né, do país está no plural. E ele está acompanhado também do artigo os. Né? Então, se ele está acompanhado do artigo voz, o verbo fica no plural. Ok? Se por acaso não tiver a presença do artigo aqui, ó, o verbo fica no singular. Estados Unidos reforça, ok? Se tiver acompanhado, ele fica, ele vai ficar. No plural, o verbo fica no plural, tá? É, temos palavras também que elas não aceitam o artigo os, como é o caso da palavra Minas Gerais. Né? Então, como essa palavra é o nome próprio do, de um estado aqui brasileiro, é, ele não aceita o artigo os, o que, que vai acontecer com o verbo? Ele não vai para o plural, ele fica no singular. Tá? Então, presta bem atenção. Todos os nomes próprios que não aceitarem o artigo OS, aqui antes do nome, então o verbo sempre vai ficar no singular. Tá bom? E a palavra Amazonas, que é uma palavra que já está no plural, não é? é aqui no caso, o Amazonas, o artigo aqui no, no singular. Então, o verbo fica no singular. Por quê? Porque a palavra Amazonas, ela deriva né, lá das lendas gregas, que os portugueses, né, quando vieram aqui para o Brasil, aquela coisa toda de colonização, eles tiveram a impressão de que aqui no Brasil, aqui no Amazonas, tinha, nesse território, né, tinha aí as Amazonas. Né? Eles confundiram com, com, na verdade, com os indígenas, né, que já estavam aqui. Então. Essa é a regra né, para se colocar o verbo no plural dependendo do que do uso do artigo. Tá? Para vocês não esquecerem, certo? Então gente, essa foi a nossa aula sobre concordância verbal e até uma próxima aula.